2017, dando continuidade à programação do Seminário Internacional Cidades Rebeldes, uma realização do SESC e da Boitempo Editorial, convidamos o Sr. Kim Doria, coordenador de eventos da Boitempo Editorial, para apresentar a próxima mesa: Polis, Polícia, Violência Policial e Urbanização. Bem, boa noite. Esse debate marca, então, o lançamento do novo volume da coleção Tinta Vermelha, que é o Bala Perdida, Violência Policial no Brasil e os desafios para sua superação. É mais um volume, enfim, no mesmo formato, de coletânea de vários autores contribuindo e, enfim, um texto acessível. As colaborações são de Bernardo Kucinski, com um conto, Christian Duncan, que você vê aqui mais cedo conosco, Eduardo Suplicy, Fernanda Mena, Guaraci Mingade, que vai participar aqui do debate, o Coronel Ives Pereira, do Rio de Janeiro, o deputado estadual João Willis, que está aqui conosco amanhã, João Alexandre Pechanski, Laura Capriglione, Luiz Eduardo Soares, Movimento Independente Mães de Maio, Marcelo Freixo, Maria Lúcia Caram, Maria Rita Kel, Núcleo de Estudos da Violência da USP, Rafael Campos, Renato Moraes, Stephen Graham, que infelizmente não está conosco hoje por problemas de saúde, Isaac Saber, que esteve conosco no primeiro dia do evento, e Vera Malaguti. Antes de dar início à atividade, eu gostaria de dar um aviso. A gente foi contatado aqui por um pessoal que está acompanhando o evento e gostaria de estender um convite a todos para amanhã, durante todos os intervalos entre as mesas, uma roda de conversa livre, um bate-papo livre lá no espaço térreo do SESC, enfim, para fazer uma troca de ideias a partir da programação do seminário, que, enfim, tem sua proposta, não só o debate, mas o encontro, no espaço público, encontro no espaço aberto. Então, fica um convite estendido a todos, entre a aula e o começo do debate, e entre cada debate, então, todos convidados para debater lá em cima. Ok? Então, vamos lá, chamo agora ao palco os professores Raquel Roniz, Silvio Luiz de Almeida, Guaraci Mingade e Leonardo Casas para a mediação. Da atividade, todos sobem para uma sessão de autógrafos e encerramos a noite. Obrigado. Alô? Bom, boa noite. Eu sou Leonardo Kais, mediador dessa mesa Polis Polícia, Violência Policial e Urbanização. Obrigado a todo mundo que ficou até a última mesa para assistir esse debate. Bom, gostaria de começar apresentando aqui os participantes. Começar a falar com a professora Raquel Roniz. Raquel Roniz é arquiteta, urbanista e professora livre docente da Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da USP. Foi secretária nacional de programas urbanos do Ministério das Cidades entre 2003 e 2007 e relatora da ONU para o Direito à Moradia Adequada entre 2008 e 2014. Participou das coletâneas, que saíram na série Tinta Vermelha, Cidades Rebeldes, Espaço Livre de Manifestações que Tomaram as Ruas do Brasil e Brasil em Jogo, que fica da Copa e das Olimpíadas. À minha direita aqui, o Guaraci Mingade, que é cientista político, doutor pela USP, especialista em segurança pública, desenvolve trabalhos sobre investigação policial, inteligência, análise criminal, crime organizado e corrupção. Foi secretário de segurança pública de Guarulhos, assessor do Procurador-Geral de Justiça do Ministério Público de São Paulo, subsecretário nacional de segurança pública, pesquisador da Direito CV e assessor da Comissão Nacional da Verdade. E à minha esquerda, professor Silvio. Silvio Luiz de Almeida é graduado em Direito e Filosofia, doutor em Direito pela USP, professor de Ciência Política e Introdução ao Estudo do Direito da Faculdade de Direito da Universidade Presbiteriana Mackenzie e de Filosofia do Direito da Faculdade de Direito da Universidade São Judas Tadeu. É presidente do Instituto Luiz Gama, uma organização que presta assessoria jurídica e política aos movimentos sociais. Antes de passar a palavra para o Guaraci, eu só queria colocar os números dessa mesa, enfim, uma mesa sobre violência policial e urbanização. E só para a gente lançar aqui os números para a gente começar esse debate. Segundo o Anuário Brasileiro de Segurança Pública,
lançado em 2014, com dados de 2013. No Brasil, ao menos 6 pessoas foram mortas por dia pelas polícias e 490 policiais foram mortos. Entre 2009 e 2013, as polícias brasileiras mataram mais do que a polícia americana entre 1983 e 2012. Sendo que a polícia americana não é propriamente também um modelo, tendo visto vários casos recentes de violência, assassinato, provocaram uma série de protestos no primeiro semestre desse ano. Só a polícia do estado de São Paulo, durante o ano de 2014, matou uma pessoa a cada 9 horas e 46 minutos, segundo alguma reportagem do André Caramante na Ponte Jornalismo. Enfim, isso é só para a gente ver que o problema está aí, é claro. Vamos aqui abrir discussão agora sim, com a palavra. Bom, boa noite, senhores. É simples o que eu vou falar. Não estou aqui para ficar falando, a polícia mata, a polícia bate e a polícia é corrupta. Isso a gente sabe. Vamos discutir as questões que estão por trás disso. Como se chega a esse tipo de organização? Bom, primeiro de tudo, é bom lembrar que não tem polícia ideal, tá? Não existe polícia ideal em lugar nenhum. Quando a gente fala assim, a polícia sueca deve ser muito boa. Na Suécia, se a gente invadiu uma ilha lá, matou 40 e poucas pessoas, estava todo mundo de folga, até conseguir que a polícia fosse lá, não sei se vocês lembram desse caso, o caso desse jeito de extrema-direita, que existe, até conseguir que a polícia fosse lá, ele matou 42 pessoas, se não me engano. Então, não existe a polícia ideal. Existe uma polícia que seja adequada àquela sociedade a qual ela presta serviço. E não só adequada à sociedade, adequada ao local, adequada à geografia, a economia, isso varia de lugar para lugar e varia também a ação policial. Vamos pensar uma coisa bem simples, a polícia no campo é uma, vai fazer uma coisa, a polícia na cidade tem que ter outra atividade, tem que agir de outra forma, não dá para agir igual em todos os lugares, porque os crimes são diferentes, os criminosos são diferentes e o que é considerado crime ou não, muitas vezes varia também de sociedade para sociedade. Porque é crime em um lugar, não é crime no outro. Bom, a polícia moderna nasceu nas grandes cidades, no final do século XVIII, começo do século XIX. Desculpa, não, final do século XVIII, começo do século XIX. Está falando assim, não sei lá. E ela nasceu por uma necessidade que as novas classes que estavam surgindo sentiram. Vamos pensar em duas polícias europeias, só para a gente ter uma ideia. A polícia francesa, a Sûreté, que era a polícia investigativa, depois passou por vários nomes, né? PJ, que é a polícia judiciária, agora é a polícia nacional, mas a polícia investigativa francesa teve uma mudança muito grande na virada do século XVIII para o século XIX por causa de uma figura. Uma pessoa que entrou e mudou tudo. Nós estamos falando de François Vidocq, não sei se vocês já ouviram falar, procurarem na internet, vão achar muita coisa a respeito dele. François Vidocq foi chefe da Polícia da Suécia entre 1812 e 1827, mas ele permeou a atividade policial bem antes disso. Por quê? Porque ele era um criminoso. Na verdade, ele foi um criminoso que foi condenado e fugiu da cadeia 5, 6 vezes, sempre era recapturado, fugia e uma vez ele entrou num acordo. Ele entrou num acordo com o chefe de polícia da época e falou, olha, eu viro seu informante e você depois me deixa livre. E ele virou informante, depois de informante, ele começou a fazer prisões e aí ele virou, alguns anos depois, o chefe da polícia investigativa francesa. Veja que é uma história meio mirabolante, mas é fato. Agora, que polícia ele construiu? É importante pensar na figura dele para pensar que polícia ele construiu. A polícia que ele construiu era uma polícia voltada para os crimes que assombravam a burguesia ascendente naquele momento. Nós estamos falando do período napoleônico, certo? Lembre-se que Napoleão caiu definitivamente em 1815. No período napoleônico, quem você tinha? Você tinha a queda da nobreza
como poder de fato na França depois da Revolução, e a ascensão de uma burguesia, de uma pequena burguesia, ao poder. E eles, a grande preocupação deles era a bagunça nos grandes centros, a violência ligada ao crime nos grandes centros. Senhores, só uma parte, lembre-se que homicídio e roubo são duas coisas completamente diferentes, tá? 80, 90%. Em São Paulo, 90% dos casos de homicídio acontecem entre pessoas muito conhecidas. Não tem nada a ver com roubo. A probabilidade de uma pessoa ser morta pelo ladrão é 10 vezes menor do que ser morta pelo vizinho. Tá? Então, mas naquele momento, eles estavam preocupados com a violência ligada ao roubo. Se tem quadrilheiros muito violentos, estavam matando a roubar e tudo mais. E a cidade de Paris, principalmente, estava se tornando inviável do ponto de vista deles. Então, ele ter uma polícia dedicada, ele montar uma polícia dedicada a investigar os ladrões profissionais, era o que aquela sociedade queria naquele momento. Certo? Aqueles que tinham voz naquela sociedade queriam. Nós estamos discutindo aqui o tamanho da democracia daquela época, não. Quer dizer, quem tinha voz naquele momento queria isso. Então, essa polícia voltada para isso agia de determinada forma. Eles mandavam a paisana, usavam informantes, uma rede de informantes para conhecer os ladrões profissionais e, através disso, através do conhecimento que você tinha do ladrão, você chegava no autor dos crimes. É isso que eles faziam. Recuperavam bens e tudo mais. Era cobrado isso dele, eles satisfizeram aquela sociedade, pelo menos, como eu disse, aqueles que tinham voz naquela sociedade naquele momento. Ok? Bom, outra polícia surgiu um pouco depois, já em 1929, é a Polícia Metropolitana Londrina. A Polícia Metropolitana Londrina foi criada muito formalmente. Foi criada foi criada por um ato do parlamento. Foi Robert Peel que enviou a lei, ele era ministro, equivalente ao ministro do interior na época. Ele criou uma polícia já com efetivo grande, mais de 1000 pessoas, todos uniformizados. Agora, um detalhe. Por causa da longa tradição inglesa de liberdade civil, que eles entendiam naquele momento, como isso, pelo menos, eles não podiam parecer que eram militares. Eles andavam uniformizados, mas o uniforme deles tinha que diferenciar muito dos soldados. O inglês médio, o inglês de classe média, não queria, naquele momento, um soldado nas ruas. O soldado é para brigar lá fora, o soldado é para expandir o império, mas aqui dentro não. Então, vocês já viram aquele chapéu que os guardas ingleses usavam, que os bobs ingleses usavam, aquele chapelão grande? Aquilo surgiu para imitar uma cartola, para fazer com que o soldado, o policial, como se ele fosse um cavalheiro. Um cavalheiro andando de cartola que coibia o crime. Tá? Então, você tinha que usar subterfúgios para ser aceito, para você ter uma polícia que fosse aceita naquela sociedade. Essa polícia é completamente diferente do modelo francês. Apareceu uns anos depois do modelo da Sûreté, um modelo geral francês. Mas essa polícia apareceu uns anos depois, porém ela cuidava basicamente da prevenção, ela não investigava roubos. O que eles queriam era evitar os crimes e controlar tumultos. Você teve inúmeros tumultos, rebeliões em Londres no início do século XIX. Brigas nas ruas, chamar época de tentar pôr fogo no parlamento, uma série de coisas lá, que alguns, a maioria deles ligada a pequenas questões políticas, pelo menos parece pequenas para nós agora, né? Para o pessoal da época não deveria ser. Mas então eles queriam a polícia com essas duas coisas. Impedir o corre-corre na rua, o pequeno ladrãozinho, e impedir os tumultos. E para isso você precisava de uma polícia uniformizada. Só 13 anos depois, em 1842, eles começaram a ter policiais a paisana, encarregados de investigação, desse tipo de coisa. Então, toda aquela longa tradição da escola colonial e tal, não é tão longa assim. Tá? Essa polícia metropolitana Londrina, que depois virou a escola colonial, que a gente conhece por escola colonial, que ainda se chama Polícia Metropolitana de Londres, e ela foi ganhando fama internacionalmente aos poucos, mas ela ganhou fama mais por causa da literatura do que qualquer outra coisa. Se o Conan Doyle não tivesse feito Sherlock Holmes, a gente não ia discutir tanto a polícia inglesa. Tá?
verdade, se você ler o livro, você vai ver que ridiculariza a polícia inglesa o tempo todo. Os inspetores da polícia inglesa são sempre os papalhões dentro da ótica do Conan Doyle. Mas então vejam, essas duas polícias surgiram de demandas da época. Naquele momento, a nova classe de comerciantes ingleses ascendente, que também estava tirando espaço da nobreza, né? Nós estamos num período em que as liberdades civis foram expandidas. Século XIX é um século que as liberdades civis saltaram na Inglaterra. As liberdades políticas vieram depois, só no século XX. Até essa época, quem votava era menos de 15% da população. Né? As mulheres nem pensavam, as mulheres ganharam votos 100 anos, mais 100 anos depois. Mas, novamente, aqueles que tinham voz queriam, porque eles não queriam uma Londres tumultuada, não queriam aqueles enforcamentos. Se eles lerem na época, o enforcamento de criminosos era muito comum, você tinha lei para enforcar por qualquer coisa. Roubaram um lenço com o monograma da nobreza, podia parar na forca. Tá? Tinha, se não me engano, 27 ou 28 leis, 27 ou 28 causas de enforcamento. Então, eles não queriam aqueles espetáculos, eles não queriam esse tipo de coisa. Porque Londres, até aquela época, que você tinha os caça-bandidos. Os caça-bandidos eram particulares que iam atrás de criminosos para ganhar recompensa. Como a gente vê isso mesmo, para o Oeste Americano. E depois apareceu uma dupla de juízes ingleses, criou os Bouncer Gunners, que eram os agentes do juiz. Eram bancados pelo juiz. O juiz põe eles na rua para pegar os criminosos da área dele, da área que ele cuidava. São dois irmãos, os irmãos Fielding. Um deles escreveu, aliás, o livro Tom Jones, e o outro era cego. Assim mesmo, eles deram o início à tradição inglesa de polícia. Depois deles veio essa polícia metropolitana londrina. Mas foi uma demanda. Foi uma demanda, uma pressão, tanto que a lei passou no parlamento com relativa facilidade. Certo? Apesar daquele jogo de interesse todo, passou com relativa facilidade. Havia uma procura por isso. Ou seja, a sociedade estava pronta para um determinado tipo de polícia, enquanto lá na França estava pronta para outro determinado tipo de polícia. Só para completar a questão da polícia metropolitana londrina, havia o inevitável conflito com a plebe, como eles diziam, né, que era a pobreza em geral, que não queria essa regulamentação, porque normalmente a regulamentação é feita contra o pobre, se regulamenta dentro de alguns parâmetros que excluem os pobres, e também a questão das classes mais altas, que não queriam pessoas fardadas. Então, eles usaram vários subterfúgios para esse fardamento, como eu falei para vocês, e outros para mostrar que a polícia estava lá para agradar, a polícia estava lá a serviço deles. E de lá que veio a ideia de que os policiais ingleses só usariam a força em última instância, e é daquela época a tradição que eles não andariam armados, agora andam. Mais da metade agora está armado, mas naquela época não andaram. E não tem dúvida, o crime e a violência eram muito maiores naquela Londres do século XVIII. E eles também tinham instrução para diminuir a distância entre a polícia e o público, polícia e a população, que é o prelúdio do que a gente fala, ouve falar pelo tempo todo, polícia comunitária é aquilo que todo mundo quer fazer. Tem uma grande teoria para isso, porque polícia sem contato com a comunidade é força de ocupação. Força de ocupação é sempre mantida à distância, você não quer falar com ele, você quer a distância dele. Bom, no Brasil, como surgiu a polícia? Alguém tem alguma ideia? Veio através das ordenanças filipinas, veio por Dom João VI, através de decretos de Dom João VI. Foi tudo formal do início ao fim. A participação foi duas, três pessoas, decidiram, a polícia vai ser assim ou assado. E o modelo policial que veio desde o Império se cristalizou no final do século XIX. Cristalizou com o quê? Com duas polícias separadas, que não se conversam e que se detestam, para dizer o mínimo. Toda vez que vocês viram um governador aparecendo na televisão falando, no meu governo as polícias se entendem, está furado. Conversa qualquer um. Como é que o policial civil chama a PM? A Gloriosa. Eles chamam sardonicamente a Gloriosa. Tá? E o que o PM chama polícia civil, eu não vou repetir, porque senão vai ficar chato em público. Mas,
político é complexo, porque ele, desde, nós temos cento e poucos anos dessa mesma estrutura. E nenhuma vez você teve uma discussão que participaram os que têm voz, que agora o número de pessoas que têm voz e que têm direitos é muito maior do que naquele momento, tudo bem, é mais difícil, mas a participação para definir como deve ser ou deixar de ser uma polícia não existe. A gente vê, olha, se você tem uma ideia, tem mais ou menos umas 25 PECs, projeto de emenda constitucional, no Congresso, discutindo como vai ser a polícia, se vai ser militar ou não, se vai ser uma só, unificar os estados, se vai ser municipal, tem várias, tem PEC para tudo, todos os gostos. Conhecem? Não conhecem. E nem vão ser votadas tão já. Essa é a questão, porque não interessa grandes mudanças para quem é dirigente, para as classes dominantes, tá bom como tá. Nunca ninguém teve, desses grupos teve problema para usar a polícia para precisar. Nós tivemos, só para vocês terem uma ideia, nós tivemos uma mudança aqui em São Paulo, bem específica. Rapidinho, nós tivemos uma mudança aqui em São Paulo, que foi em 1926, criaram a Guarda Civil. Alguns aqui, talvez, sejam na minha idade, tenham visto a Guarda Civil. A maioria não viu. A Guarda Civil foi, era de azul, como é a Guarda Civil agora, só que era estadual, não era municipal. Ela tinha poder de polícia, era uma polícia de verdade. Então, na verdade, naquela época nós tínhamos, em 1926 até 69, nós tínhamos três polícias. A Polícia Civil, que é investigativa, que a gente fala repressiva e investigativa, a Força Pública, não havia Polícia Militar, a Força Pública, que era, deveria ser preventiva, mas na verdade era um exército estadual, só para vocês terem uma ideia, no começo do século XX, veio uma missão militar francesa para treinar a Força Pública. Não foi uma missão da Gendarmerie, a Polícia Militar Francesa, foi uma missão do exército francês para treinar a nossa força pública. Tá? Então, para vocês verem que era... Se a gente pensa que a PM agora é militarizada, imagina a força pública na época. Tá? Bom, então nós tínhamos a Polícia Civil, a Força Pública e a Guarda Civil. Pois bem, em 69, a Junta Militar, na sua alta sabedoria, fez o seguinte, colocou todas as polícias militares estaduais sob comando do Exército. Na situação que existe até agora. Existe a IGPM, Inspetoria Geral das Polícias Militares. É um general e mais umas 30, 40 oficiais soldados que, em princípio, coordenariam algumas coisas nas polícias. Na época, coordenavam mesmo, mandavam mesmo. Em cada um dos estados, você colocou um oficial, ou como secretário de segurança, ou como comandante da PM, às vezes os dois. Tá? Secretário e comandante. Um general como secretário e um coronel como comandante. Pois bem, aí eles fizeram isso, só que em São Paulo não dá para fazer, porque você não tinha polícia militar, você tem que fazer outro decreto só para São Paulo. Então, o que o nosso governador da época fez? Muito gentilmente, ele fez um decreto-lei, ou seja, uma coisa que não passa, decreto-lei, não passavam, não existe agora mais, mas não passaram pelo Congresso. Era um decreto do governo, do Executivo, que tinha poder de lei e acabou. Tá? Não era discutido na Assembleia Legislativa, e decreto-lei federal não era discutido no Congresso Nacional. Por um decreto-lei, ele extinguiu a Guarda Civil, juntou o efetivo da Guarda Civil com a Força Pública e criou a Polícia Militar. A partir daquele momento existia a Polícia Militar, então os militares, os generais, poderiam mandar na polícia. O que aconteceu com isso? Nós tivemos uma involução. Porque desde 1926, com a concorrência da Guarda Civil, que cuidava de duas áreas da cidade, não lembro se era Sul, Centro, Centro-Oeste, enquanto a Força Pública cuidava do resto, como havia concorrência, a Força Pública teve também que aprimorar e melhorar o patrulhamento, se tornar mais civil, mais voltada para o público. Porém, você cortou isso. Acabou essa ideia de ir melhorando gradativamente. Naquela época, eu era moleque, quando acabou, mas eu me lembro que se estava os dois na mesma esquina, você ia perguntar para o guarda de azul. Porque você envia ele como policial, o outro não, o outro era um estranho no ninho. Tá?
mas fora da sociedade. Então, você acabou com isso. Foi a única vez que você teve uma mudança que seria benéfica, que você quebrou aquele modelo que vinha de longe e foi extinto por um decreto-lei federal e outro decreto-lei estadual em São Paulo. O que nós temos agora? Nós temos na Constituição a manutenção da Constituição do Cidadã de 88, a manutenção do status quo ante duas polícias, uma civil, uma militar, que não se falam e se odeiam boa parte das vezes, mas no cotidiano apenas se detestam. Tá? É isso que acontece ainda agora, como um agravo. A Constituição promulgada pelos militares não falava de polícia militar. Já a Constituição de 88, a Constituição Civil colocou a polícia militar. Nós temos duas polícias, a polícia civil que faz isso e aquilo e a polícia militar que faz isso e aquilo. Então, na verdade, o que nós fizemos de lá para cá, não mexemos em nada e deixamos tudo como está. E nunca aqueles que têm voz, aqueles que podem discutir e aqueles que deveriam participar da decisão sobre isso tiveram alguma capacidade de intervir no assunto. Tá? Bom, é isso, porque eu já falei até demais. Então, obrigado, senhor. Boa noite a todos, a todas presentes. Eu, na verdade, quando fui convidada para esse debate, a ideia era poder ser uma espécie de debatedora do texto do Stephen Graham, né, que infelizmente não pôde estar aqui. E, portanto, eu tinha preparado questões, né, para ele sobre ele. Quando ele veio, ele, meu Deus. E agora, né? Como é que eu vou montar essa minha fala aqui, já que, ao contrário do Guaraci, essa questão da violência policial não é exatamente meu objeto de trabalho e de reflexão. Então, eu fui obrigada a pensar sobre isso e, evidentemente, esse é meu papel aqui nessa mesa, eu acho, pensar essa questão, né? Da violência, da militarização, na sua relação com a cidade, com o espaço urbano. Então, basicamente, e pensando e inspirada pelo trabalho do Stephen Graham, que tem um texto, que é um pedaço do livro que também vai ser publicado pela Boitempo, mas é um texto bem importante que está dentro do Bala Perdida dessa coletânea, onde ele vai falar um urbanismo militar, um urbanismo militarizado. O que é um urbanismo militar, um urbanismo militarizado? É um urbanismo organizado e estruturado sob a lógica da securitização, da doutrina da segurança. E aí nós estamos falando não apenas, a ideia não é de que há um dispositivo de segurança ou um aparato de segurança relacionado à polícia militar e ao exército, eventualmente, e também à segurança privada, que ocupa o espaço e controla o espaço. Não, nós estamos falando de algo além disso. Nós estamos falando de configurações espaciais securitárias. Nós estamos falando da ideia do controle da segurança, estruturando ou reestruturando o espaço urbano, desenhando ou redesenhando o espaço urbano, e é disso que se trata, e é um pouco sobre isso que eu vou tentar falar. Então, para poder pensar sobre isso, eu pensei em congelar três imagens de filmes do Brasil contemporâneo. Eu estou falando de imagens porque cada uma dessas imagens puxa uma corda de um processo longo, de uma história longa que não vai dar para falar. Então, eu vou pegar uma cena. Uma cena dessa história longa para tentar discutir essa cena. A primeira cena são as favelas ocupadas pelas UPPs no Rio de Janeiro. A segunda cena, aliás, vou falar disso porque foi uma pergunta que foi feita aqui na terça-feira. Prometi que eu ia falar. Vou falar.
segunda, a repressão aos rolezinhos que aconteceram nos shoppings em várias cidades. Eu tive que descobrir que não foi apenas em São Paulo, aconteceram em várias cidades do Brasil. E a terceira, os confrontos policiais em reintegrações de pós, talvez o que ficou mais socado, fixado, que teve uma grande exposição midiática, é Pinheirinho, mas para além de Pinheirinho, tem reintegração de pós todos os dias em várias cidades do Brasil, e grande parte delas com o uso da força e da violência, muitas vezes levando a confrontos, feridos e, eventualmente, até a mortos. A minha pergunta em relação a essas três questões é: o que tem em comum entre essas três cenas, qual é o elemento de comum entre essas três cenas, e também, né, na relação com as referências à constituição de um urbanismo militarizado em escala global, porque essa discussão do urbanismo militar que Stephen Graham fala, ele está refletindo sobre a Europa, ele está refletindo sobre os Estados Unidos, ele está refletindo sobre o mundo, um modelo de urbanismo militar que toma conta do planeta. Então, eu também estou me perguntando o que tem a ver essas cenas aqui com aquelas, né, teorizadas pelo Stephen Graham, nas Cities Under Siege, né? Bom, basicamente, se a gente pensar qual é a leitura que vai ser feita sobre esse urbanismo militarizado, é de que em um mundo onde as guerras totais de Estado contra Estado são cada vez mais raras, né, o que vai acontecer cada vez mais é a proliferação de conflitos entre a violência política estatal e todo tipo de insurgências, redes de combatentes não estatais, reconfigurando as cidades sob a égide de um urbanismo militar. Então, o que nós estamos falando é que o cenário da guerra mudou. Não é mais uma guerra entre estados, na fronteira, num lugar chamado campo de guerra, mas é uma guerra de baixa intensidade e muita permanência cotidiana nas cidades, em várias cidades, e é ali que ela vai se desenrolar. E exatamente por isso, e esse processo também significa que a partir das experiências nos campos militares e sob o comando, e é isso que a gente precisa entender, do complexo industrial militar, porque nós estamos falando, quando nós estamos falando da militarização, nós estamos falando de uma indústria, mas não apenas uma indústria de armamentos, mas de uma indústria de tecnologia, de uma pesquisa no campo tecnológico, de uma indústria de base tecnológica. Nós estamos falando de uma cadeia complexa, né, onde artefatos de controle e artefatos também, que isso é absolutamente fundamental, de recepção de dados e de controle a partir da leitura e da recepção desses dados, vai operando uma securitização da vida urbana. E tem um diálogo muito grande, e ele pode ser imediatamente mobilizado nas lógicas securitárias, de que entre os circuitos de controle eletrônico, por exemplo, o cartãozinho que a gente tem que colocar na catraquinha para poder entrar num escritório ou para entrar num centro comercial, o que tem em muitas universidades, né, quase inacreditável pôr um cartão numa catraca, numa universidade, né, com esses elementos também são dados que podem ser lidos, assim como as transações nos cartões de crédito, né, e que também podem constituir uma base de dados que vai rastreando os movimentos
reprimida por uma série de aparatos eletrônicos. O mais fácil da gente entender, por exemplo, são os sinais de trânsito, né? Para, segue, para, segue. Então, você tem os fluxos controlados por esses sinais. Isso é habitado por uma rede eletrônica e de recepção e transmissão de dados, vai controlando os movimentos dos indivíduos, né, pela cidade, o que é fundamental para se poder combater aqueles indivíduos que, por alguma razão, em uma das inúmeras guerras que se travam na cidade, deve ser combatido. O Graham fala, parafraseando o Foucault, de um efeito bumerangue. O que ele diz é que o aprendizado que as grandes potências fizeram de submissão das colônias através dos seus aparatos militares e de controle, agora está sendo usado internamente dentro destas mesmas potências. Ele está se referindo aos Estados Unidos, ele está se referindo ao Reino Unido, ele está se referindo a vários países europeus, vão sendo usados internamente, né, para constituir arquiteturas de supervisão e de controle, que saem, portanto, do campo estritamente militar e das guerras de ocupação nas colônias, nas periferias do mundo, como o Iraque, como o Afeganistão, como Gaza, os grandes laboratórios dessas tecnologias militares, para serem incorporadas pelas polícias locais. Então, o drone que nasce ali na guerra fora, ele também é usado para dentro. As formas de detectação por absolutamente sofisticadas da tecnologia de guerra israelense, que foram constituídas para poder controlar os territórios ocupados, são transmitidas e hoje, por exemplo, todas as licitações para constituir os aparatos de segurança em mega eventos esportivos são ganhos por essas grandes corporações israelenses que desenvolveram essas técnicas ali. Então, nós estamos falando de uma nova guerra, isso nós estamos falando na escala global, então isso é o discurso do Stephen a partir do centro, a partir das potências, né? Essa nova guerra onde o inimigo está dentro. No caso da Europa, no caso dos Estados Unidos também, o inimigo é o imigrante árabe, islâmico, terrorista. Então, você, através dele, é ele que é o objeto de controle para evitar as bombas, as explosões, que justamente nesse novo tipo de guerra operam nesses circuitos de circulação, nas infraestruturas, no metrô, nos sistemas elétricos das cidades, justamente sabotando e interrompendo esse sistema. E, portanto, contra esse inimigo se trava uma guerra de baixa intensidade, cotidiana, e por trás dela está o complexo industrial militar cada vez mais poderoso. E um exemplo disso, é o que eu acabei de mencionar, uma expressão disso, as operações montadas de segurança em mega eventos internacionais, como a Copa e a Olimpíada. Né? E, bom, então isso seria um cenário mais geral, um cenário mais global, onde cada vez mais as polícias estão mais militarizadas, mais armadas. Agora, você acabou de dizer que a própria polícia do Reino Unido também passou a ser muito mais armada e militarizada, e esses aparatos vão ficando cada vez mais complexos. Aí a minha pergunta é, bom, será que nós podemos usar a mesma forma e a mesma reflexão para descrever o que acontece aqui entre nós, no nosso urbanismo e na relação entre a nossa cidade e a questão da violência e a questão da segurança? Vamos começar pensando a questão das UPPs. As UPPs são claramente uma ocupação militar,
favelas no entorno do cenário dos jogos. Isso já foi mais que dito, né? As UPPs, elas não estão instaladas nos locais onde mais gente morreu em função de bala perdida, de guerra entre grupos para o controle do tráfico. Absolutamente. Também não estão nas favelas que tinham os piores indicadores, né, do ponto de vista de precariedade, nem de número de mortes, nem de precariedade. As UPPs, elas se instalam no espaço do entorno do local aonde se desenrolam os jogos, dos novos e velhos locais, dos velhos locais aonde a gente se instalou, e a Barra da Tijuca é uma extensão disso, e a escolha desse território tem muito a ver com isso, mas dos novos locais também, como é o caso do Porto Maravilha, onde uma frente de expansão ali do complexo imobiliário financeiro se associou diretamente à ideia de construir um cenário para os jogos. A minha pergunta aqui, então nós estamos falando de uma ocupação militar da favela. Isso é novo? Isso é completamente velho também. Se a gente for tomar, por exemplo, o Morro da Providência, que é um morro que fica exatamente ali na região do Porto Maravilha, que é esse novo espaço, né, de expansão da fronteira do capital corporativo no Rio de Janeiro, né, o Morro da Providência está lá dentro, tem um UPP, é um dos projetos, é um dos espaços ocupados, uma das favelas ocupadas pelo UPP. Para os moradores do Morro da Providência, essa é a enésima vez que o morro é ocupado militarmente. Enésima. O Morro da Previdência, ele se forma, é a primeira favela do Rio de Janeiro, ela se forma com aqueles que vieram, que voltaram de Canudos, os soldados, principalmente os negros e mulatos, que lutaram em Canudos e que voltam, então, para o Rio de Janeiro sem nenhum tostão e nenhuma capacidade, nenhuma possibilidade de se instalar em lugar nenhum na cidade, sem nenhuma política para acolher, e vão se instalar autoconstruindo suas próprias casas naquele lugar, naquele morro. Já em 1900, você já tem, né, em relatos sobre que a Alba Zaluar, no livro dela da História das Favelas, conta isso para a gente. Ela, já em 1900, você já tem os comentários da polícia sobre esse lugar, chamando o Morro da Providência de foco de desertores, ladrões. É absolutamente necessário demolir todos esses tardieiros para acabar com essa situação desses marginais. Então, a gente lê um texto de 1900, né, sobre o Morro da Providência, e pensa o discurso na primeira página do jornal O Globo, em seus editoriais, defendendo a remoção, defendendo, né, celebrando a ocupação dos UPPs naqueles morros. E aí a gente vai pensar que, na verdade, nós temos aqui uma velha história, que é a história da relação da cidade com o Morro da Providência, com as favelas, portanto, nas cidades brasileiras, uma história marcada por ambiguidades, por acertos com os poderes, por resistências, por negociações, por porosidades e por conflitos. A relação do Morro da Providência, desde 1900 até hoje, continua sendo uma história de vou acabar com eles, vou ocupar, vou demolir. Não, vou investir em escola, não, não vou ficar, vou urbanizar. Essa é a história desse lugar marcado por essa ambiguidade. Mas será que é totalmente velho, então, essa história da UPP, especialmente no Porto Maravilha, naquele lugar? Nós estamos falando só da troncuda história da desigualdade e da
inclusão territorial nas nossas cidades? Ou tem algo mais? Tem algo mais. Tem um novo aí também. E qual é o novo? No caso do Porto Maravilha, exatamente por ter sido pensado, né, e viabilizado no bojo da estruturação dos mega-eventos, ele é o exemplo de parceria público-privada mais radical que a gente tem hoje no Brasil, de privatização total de um espaço. Ou seja, ali o projeto do Porto Maravilha não é apenas um projeto executado por empreiteiras, é uma área da cidade onde 70% dos terrenos eram públicos, que foi cedida para um consórcio de empreiteiras, basicamente, fazer o que bem entendesse. Basicamente, dali saírem renda, né? Dali ampliarem suas fronteiras de investimento. E isso acho que o Wagner, que me precedeu, já deve ter tocado nessa questão, num contexto, que é o contexto dos jogos, de suspensão das legalidades existentes, que é o que a gente chama de estado de exceção. Isso permite estabelecer um espaço de gestão territorial além do Estado, ou seja, um pedaço da cidade que é gerido pelo privado, totalmente gerido pelo privado, com polícia privada, com lixeiro privado, com iluminação privada, com transporte privado, ali encravado no coração do centro da cidade do Rio de Janeiro. Isso, do ponto de vista político, tem uma enorme implicação, porque se ainda a gente tem um Estado, e no Estado, através da legislação, através das discussões nas assembleias legislativas, câmaras municipais, no Congresso Nacional, se algum nível de mediação, por mais que o Estado esteja capturado pelos interesses privados, algum nível de mediação em relação às demandas colocadas pela população ainda existe, né? Essa mediação é exatamente o campo da política. Mas esse lugar completamente privatizado é o lugar, a gente poderia dizer, da pós-política. Que política é essa? O lugar onde essa mediação, que ainda pode ser exercida pelo Estado, não existe mais. Então, nós estamos falando de uma utopia, né, que eu acho que é a utopia do capital, uma utopia tenebrosa, né, porque se é verdade que é essencial para o capital a captura do Estado para implementar o seu processo de produção e reprodução, me parece que nessa era pós-política, até o Estado já é dispensável também. E é por isso que se pode promover comícios e protestos na rua dizendo: acabem com o Estado, acabem com eles, são todos corruptos, não servem para nada, porque nós podemos, de fato, passar para uma era onde só vale o mercado, e o mercado é que vai governar sem Estado. Evidentemente que eu estou fazendo um exagero dessa história, mas eu acho muito importante a gente pensar como a privatização dos espaços, ela tem uma implicação política também, ela não tem só uma implicação na forma de viver a cidade, né? A privatização da segurança, né? A ideia de que você tem seguranças privadas ocupando um determinado lugar, e a configuração de uma arquitetura da segurança também já são conhecidas das nossas cidades, velhas conhecidas, pelo menos desde os anos 90, quando começaram a proliferar nas cidades brasileiras os chamados enclaves fortificados. O que são os enclaves fortificados? Essa expressão está no trabalho da Teresa Caldeira, que desenvolveu bastante uma pesquisa antropológica, sociológica sobre isso, que é basicamente qual é a história, a narrativa que a gente pode dizer aqui,
tantos efeitos do ajuste urbano que nós vivemos nos anos 90, que provocou um enorme desemprego, uma desindustrialização dentro de cidades já absolutamente lotadas de uma população que dali tinha migrado em busca da possibilidade de inserção no mercado de trabalho formal, carteira assinada, industrial, etc. Quando isso se dissolveu na crise dos anos 90 no Brasil, e uma das opções de sobrevivência implicou na penetração do tráfico de drogas e outros bens ilícitos, e isso implicou também um controle territorial, mas não apenas territorial, mas também sociopolítico do próprio tráfico sobre as favelas, né? Esse movimento que aconteceu nos anos 90, que também tem uma dupla importância, que tem uma importância política, né? Na medida em que todo o tecido associativo das favelas, das associações, dos movimentos de favelados que foram muito importantes nos anos 70, nos anos 80, nas lutas pela redemocratização, ficaram completamente dissolvidos e fragilizados ante a um novo controle territorial desses espaços das favelas pelo tráfico, que tem práticas clientelistas de distribuição de benefícios, de dinheiros, de bens, inclusive de bens públicos, que reforça tremendamente essa biopolítica do consumo como um elemento mais importante, como a forma superior de vida, que destrói, então, esse tecido associativo. E contra, né, essa presença do tráfico e essa presença armada e esse novo tipo de violência, né, de outra natureza de violência, também começam a se formar nas cidades estes enclaves, que são uma nova forma de segregação e discriminação social para os que temem a heterogeneidade social dos bairros urbanos. Então, do que a gente está falando? Dos shopping centers em vez das ruas comerciais, dos condomínios fechados em vez dos bairros, dos condomínios de prédios trancados em vez da rua, com os prédios dando diretamente para a rua, do abandono da rua, da ideia do fechamento e do controle, da segurança privada, né? Então, nós estamos falando de produtos imobiliários que foram lançados e que, a cada vez que no imaginário político das cidades se mostrava uma cena de guerra de traficantes, mais espaço enclave fortificado você compra. E a coisa mais maluca é que vinha a cena no Jornal Nacional das guerras de gangues no Rio de Janeiro e se vende, né, condomínio fechado em São José do Rio Preto, né? E no Brasil inteiro esse produto. Já vou terminar. Né? E contra este, né, o enclave, esses produtos imobiliários de segurança, se contrapõe simbólica e realmente a periferia e a favela, que no imaginário da cidade brasileira é onde mora a violência. É como se o lugar da violência fosse ali, né? Eu vou terminar em função do pouco tempo, só lembrando que o rolezinho, o flash mob acertado na internet, né, de milhares de jovens, ele expôs claramente a clivagem étnica presente na conformação desses enclaves dos shoppings. Afinal de contas, aqueles meninos pobres, mulatos e pretos não podiam estar ali e ocupar aquele lugar. No fundo, e termino colocando um pouco essa questão para nós, acho que o que nós estamos vivendo, e eu diria o Porto Maravilha, é das formas mais contemporâneas e novas, mas ao mesmo tempo a história do Morro da Providência engravada no Porto Maravilha é das nossas histórias mais velhas e troncudas, né,
de repressão e violência contra os pobres e contra os de baixo é, na verdade, um engate das nossas tradições com o que há de mais contemporâneo nesse urbanismo militar que tem lado e que tem classe. Em primeiro lugar, eu quero cumprimentar todos os presentes, todas as presentes. Isso é a minha enorme satisfação e alegria de participar desse momento, desse evento. Agradeço aqui pelo todo o tempo, pelo convite tão gentil que foi feito. Agradeço uma pessoa, Leona Dinkins, muito honra, com sua presença aqui durante essa exposição. Quero agradecer também ao Kindori, que também foi responsável pela minha vida até aqui. Cumprimento também os meus colegas, mesmos, a Dona Mancares, professor Guaraci e a professora Raquel, também, que me pouparam bastante trabalho, me pouparam esse trabalho não só, me pouparam o trabalho, como também elucidaram pontos aqui que são absolutamente centrais para essa exposição. Eu estava até brincando há pouco que o tema, essa mesa, ela coloca de maneira muito clara e muito interessante todos os aspectos do tema a partir daquilo que cada um representa do seu lugar de fala. No meu lugar, então, a professora, arquiteta, urbanista, e que, portanto, tem condição plena de lidar com essas questões que foram colocadas aqui, o professor Guaraci, grande especialista em segurança pública, e eu, apesar de jurista, também venho representar aqueles que apanham da polícia, né? Cotidianamente, é fundamental que eles sejam representados aqui. As maiores vítimas da violência e, portanto, as maiores vítimas de todo esse processo que aqui se desenha. Portanto, eu queria, de maneira muito específica, muito objetiva, tratar o tema que aqui está colocado em três pontos. O primeiro deles é... Eu quero falar um pouco sobre essa ideia de polis, polícia, violência e urbanização, fazer uma relação entre tudo isso e para que a gente possa estabelecer um debate muito interessante sobre a partir desses pontos. Chega um ponto que eu quero colocar aqui, eu quero falar sobre a lógica, a nova lógica que preside a polis ou a cidade, a partir do momento em que você está numa sociedade como a nossa, organizada a partir da lógica do capital. E o terceiro ponto, falar sobre o Estado, né? O Estado e as suas transformações. E para que finalmente nós possamos desenhar um quadro importante, interessante e que nos leve, talvez, a pensar que cidade queremos. Então, em relação ao primeiro ponto, sobre essa relação entre polis, polícia, urbanização, a primeira coisa que eu acho que tem que ficar clara é que a cidade, ou a polis, ela não é o que está além da violência, mas a polis é a materialização da violência, que é a estrutura. A polis nasce de uma violência original. A ideia de cidade é, não apenas, a cidade não é apenas o palco, o espaço dos conflitos, mas a cidade é o resultado dos conflitos. Os muros, as divisões, os limites, tudo isso é o resultado de um conflito que ocorre no espaço de sociabilidade. A ideia de polis é a ideia do espaço criado para a produção da vida. Os gregos já diziam isso. E, portanto, a polis é o espaço da vida. Dessa forma, pensando nesse sentido, como espaço de produção e reprodução das condições de vida, e falo tanto das condições, queremos dizer, do ponto de vista simbólico, mas também das condições materiais de vida, a partir da sociabilidade que vai tornar fundamental, né, o trabalho, o pensar na organização do trabalho, nós podemos entender também que essa organização deve ser mantida. Então, a ideia de violência é constitutiva da ideia de polis de cidade. A cidade se mantém, portanto, a partir de uma violência que é legitimada. E essa legitimação vem da preservação, do modo de vida que ali foi constituído. Então, a polis é violência, é o resultado, é o produto de violência e conflitos
que são constitutivas. Isso é fundamental. Agora, falar de polis, falar de polícia, portanto, falar da vigilância, falar daquilo que vai tornar possível a manutenção desses modos de vida, obviamente nós podemos falar com muito bem, como o professor Guaraci, que existe uma polícia, né, que está, uma polícia tal como nós falamos hoje, e eu quero também avançar disso daqui a pouco no segundo ponto, mas nós podemos falar de militarização, sem dúvida alguma, desde os primórdios. E a militarização, aqui eu quero crer, que não se trata apenas de falar de organizações militares, até para que nós não façamos essa confusão histórica, né? Falar de militarização, mais do que falar de uma organização específica, ou com caráter militar, ou que tem uniforme militar, é falar de uma lógica, né? Ou seja, de um modo de organização dessa violência para manutenção desse modo de vida. Isso é fundamental. A militarização, ou seja, é a lógica da identificação do outro. O outro, ou seja, aquele que não pertence a esse espaço. Então, veja, uma das coisas fundamentais que a política traz é a ideia do pertencimento. Vai ter que haver uma decisão sobre quem pertence ou não a esse espaço. Vai ter que haver uma decisão fundamental sobre aqueles que partilham desse modo de vida. E da mesma maneira que eu disse, do mesmo modo que eu disse que a polis, se entenderam os seus conflitos, a polis antiga, a ideia original de polis, não pode ser compreendida fora dos termos de uma sociedade escravagista. Então, vejam que a violência original da escravidão no mundo grego, ela é fundamental para compreender também a polis como resultado disso e também compreender também os mecanismos de violência que foram gerados por essa forma de sociabilidade. Isso é fundamental para que nós possamos entender. Então, a militarização é uma lógica. Assim também, o urbanismo, ou seja, estender a cidade, né, estender a urbe para além dos limites originais, também está ligado com essa lógica, também está ligado com esse processo, né, de pertencimento, ou seja, quem está dentro, quem está fora, e por tudo isso vai estendendo seus limites a partir desses pressupostos originais. Então, primeiro dado que eu acho que a gente poder fazer uma discussão clara, falar de militarização é falar, portanto, de uma lógica do uso da força, da violência, para se manter, portanto, esse funcionamento da ordem política, da ordem da polis. E como eu disse, pensar na polis é pensar no senhor escravo, né, originalmente, e como, veja, não tem a polícia, não foi nesse sentido, mas tem o exército que defende a cidade, e o senhor, obviamente, o senhor escravo, ele tem a possibilidade de usar a força. É isso que faz dele ser senhor escravo, do mesmo modo. Você precisa de usar a força e ele, portanto, colocar a ordem, colocar as coisas em ordem. Agora, veja, num segundo momento, nós temos que pensar no que nós chamamos de polis hoje. E falar de polis, no nosso contexto, falar de cidade, ainda que nós possamos manter o sentido original de espaço a partir do qual existe a produção e reprodução da vida, nós não podemos esquecer que, sudoeste do capital, né, esse processo ele vai ser determinado pelo capital. É o capital, portanto, no seu modo de funcionamento, nas relações que ele engendra, as relações de troca, a produção de exploração. Né, é isso tudo que vai constituir agora também esse processo esse processo de organização da vida, das condições materiais da vida e, portanto, da violência. A cidade, portanto, ela é capturada, a ideia de cidade é capturada pela lógica do capital. Isso é fundamental para que nós possamos também compreender o que vai acontecer. Eu faço uma remissão, professor Guaraci, ao que o senhor disse, como há paralelos interessantes, né? Para entender o processo de militarização. O senhor disse que a polícia moderna, ela nasce no século XVII, século XVIII, e não por acaso, século XVII, século XVIII, representam momentos fundamentais na formação da sociedade burguesa na Europa. Só dou exemplo da Inglaterra, dou exemplo da França, e o que me chamou a atenção foi o exemplo do Bibock, né, que se tornou o comandante da polícia. E vejam só que interessante, para entender como o capital vai constituindo a lógica da manutenção dessa ordem da polis. Eu tenho, portanto, a partir do momento que eu tenho capitalismo,
a violação, tomar aquilo que é do outro, né? Não é mais só um crime contra o proprietário, né? Invadir a terra de um senhor feudal, o senhor feudal, portanto, tem que ter força suficiente para reagir a isso. Quando eu tenho capitalismo, muda a lógica, porque a partir do momento que eu tenho capitalismo, todo mundo se torna proprietário, ainda que proprietário de si. Proprietário de si. Então, qualquer um pode chamar a polícia. Mesmo aqueles que apoiam sistematicamente a polícia, são assassinados pela polícia. Os negros podem ir lá e falar assim, olha, eu tenho minha casa assaltada. A polícia pode não ir, isso é uma outra história. Mas vejam só, todo mundo pode procurar a polícia agora. Por quê? Porque todo mundo virtualmente é proprietário de si. Leva, portanto, a si mesmo para o mercado, para se oferecer qualquer coisa, para ser trocado como mercadoria. Então, o outro que todos se tornam proprietários, então vejam que a violação, dessa ordem não é mais um ataque ao senhor, aquele que detém diretamente o poder, mas é um ataque à sociedade. Isso explica muito bem o porquê todo esse aparato que é voltado para os crimes, em especial para os crimes contra a propriedade. Então vejam que uma sociedade capitalista, portanto, a manutenção da ordem passa diretamente por esse processo. E não é à toa, porque agora a definição do outro, as classificações, a ideia do pertencimento ao espaço político, não se dá mais pela política necessariamente, mas se dará, vejam só, pela legalidade, pelo direito sustentado pelo poder estatal. Isso é fundamental entender. Se, portanto, eu tenho agora a definição de polis, ou, portanto, dessas condições materiais da vida agora submetidas ao capital, essa organização do poder vai se dar pela forma política, usando um termo que é utilizado pelo professor Aide Mascara, pela forma política que é engendrada pelo próprio capital, pelo Estado, e por meio da legalidade. Vem aqui, é interessante falar de legalidade, a gente vai colocar um questionamento no final sobre essa história de legalidade. Note que o Estado, os Estados, modelo de Estado contemporâneo, eles decidem, portanto, quem é nacional, quem é estrangeiro, mas isso não é uma decisão política, isso é uma decisão jurídica, fundamentalmente. O caso do Vidocq, como eu falei, o Vidocq era um marginal, né? Era um sujeito que andava às margens da legalidade, e vendo que uma decisão do Estado transformou esse sujeito em alguém absolutamente condizente com a ordem. Então, notem que essa ideia do pertencimento será dada a partir da legalidade. É importante entender que a legalidade se torna um padrão de impessoalidade nas relações. Né? A gente não fala todos são iguais perante a lei, todo mundo é igual, todo mundo é livre, realmente todo mundo é igual e livre, quer fazer contrato e para trocar mercadoria. Isso aí não tem dúvida. Então, o direito estabelece essa condição, torna pessoas completamente diferentes, o pobre, o rico, o preto, o branco, todo mundo diante do direito pode, portanto, trocar mercadoria, porque o direito garante que todos são livres e iguais. Livre para fazer comércio, igual para fazer contrato. Não tem dúvida disso. E o Estado sustenta essa condição a partir das normas jurídicas. Então, vejam que a ideia de cidade, ela muda, o sentido muda completamente. E aí a coisa mais brutal, né? Se essa cidade é o lugar da produção e reprodução da vida no seu sentido original, veja, e como eu falo no sentido original, estou pensando num contexto em que poucos eram cidadãos, né? Pouquíssimos eram cidadãos. Então, vejam que quando essa muda, essa lógica, né? O que acontece é que as pessoas não vivem, na cidade, ou não retiram da cidade aquilo que é fundamental para as suas vidas, né? No sentido de que ali elas vão ter o seu engrandecimento, a sua emancipação, usando esse termo. É na cidade, exatamente, que a vida vai submeter totalmente ao capital, e o capital vai o quê? Vai estudar, encapsular a vida. Né? É na cidade que isso vai acontecer. A lógica da cidade foi totalmente capturada por isso. Então, todo mundo que veio aqui, certamente, ou pelo menos a maior parte das pessoas, está numa cidade cujo trânsito é horrível, tem que ser obrigado a enfrentar. Quem mora na periferia tem que sair da periferia para chegar ao centro do seu local, no seu local de trabalho, no transporte público. É complicadíssimo, principalmente para quem mora longe do centro. Então, vendo que a cidade, a vida na cidade, ela não vai melhorando a nossa vida, ela vai piorando cada vez mais a nossa condição existencial. Piorando cada vez mais, tornando cada vez mais difícil a nossa existência e a nossa permanência.
nesse âmbito de responsabilidade. Então, seja, a vida, né, onde originalmente a polis, né, teria, ou o que a polis deveria cada vez mais tornar possível, é absolutamente capturada por essa lógica do capital. Outra coisa que é interessante notar é que, o processo de urbanização, esse processo de construção dos limites da cidade, e como eu disse, o Estado vai classificando as pessoas e dizendo quem pertence a certo espaço, e como nós falamos, isso vai ser definido não a partir do processo puramente político, mas isso vai vir a partir da ideia da legalidade, vinculado também aos interesses de produção do capital. A gente vai perceber que nós sabemos, apesar do discurso de igualdade, liberdade, e que todo da ideia do espaço público, que há espaços para certos grupos de pessoas, espaços que certos grupos não podem frequentar. Né? Então, todo mundo sabe que tem lugar de preto e todo mundo sabe que tem lugar de branco. Quem quiser, veja, os espaços de privilégio branco, eles são constituídos também a partir da lógica da cidade, dentro do processo de urbanização que é sustentado pelo próprio Estado. Né? Então, veja, a opção de você construir um parque ou autorizar a construção do shopping center já demonstra claramente qual é a opção, né, ou qual é a decisão da cidade em relação não só ao negócio, mas também a quem vai frequentar certo espaço. A professora Raquel falou aqui da universidade, eu sou professor universitário, eu disse também que é nas cidades é que vai se reproduzir simbolicamente também, inclusive simbolicamente, a violência. Nas universidades que estão na cidade, a gente sabe muito bem o que significa dar aula nas universidades, principalmente nas grandes universidades. É um choque, né, encontrar um grande grupo de alunos que pertencem a certos grupos sociais que, na verdade, não frequentaram cotidianamente aquele espaço. Lembro que um dia eu estava dando aula, estava dirigindo ao prédio, né, em que eu ia dar aula, e eu vi uma cena muito chocante. De um lado, eu vi dois grupos de jovens, né, grupos de jovens, quase a mesma idade, uns com caderno na mão, outros com vassouras na mão. Os que estavam com caderno na mão eram todos brancos, e os que estavam com as vassouras, todos negros, dentro da universidade. E um outro exemplo, que eu acho que ilustra muito bem essa ideia dos espaços, eu fui dar aula também numa universidade, fora de São Paulo, faculdade de curso, e aí, nesse momento, eu comecei a falar disso, né, desses espaços de privilégio, como a sociedade vai constituindo isso, nosso modo de responsabilidade, enfim. Aí, ao final do coordenador do curso, me chamou e falou assim: professor, o senhor falou que tem espaço de privilégio e tal, né? O senhor se sentiu discriminado? A gente fez alguma coisa para você? Aí eu falei assim: meu cara, nem precisa, né? Assim, quando eu entro numa sala de aula, um lugar fala de educação, que todo mundo fica falando, não, educação para todo, não sei o quê e tal, e só tem gente branca, então não precisa fazer nada para mim, né? Ou seja, a violência já está constituída, já está clara, já está constituída. Então, notem que simbolicamente é na cidade que essas coisas vão tomando, vão se legitimando. Então, a cidade produz não só essa violência direta, né, que a gente está falando agora da militarização, da polícia, mas produz também essa violência simbólica que naturaliza isso no coração das pessoas. Né? Então, as pessoas pouco se importam com isso, principalmente com os vários corpos negros pegos no chão, com os jovens que moram nas periferias da cidade. Então, isso é um aspecto central de mostrar o seguinte: a cidade, mais uma vez voltando ao que eu falei no início, a cidade é o resultado da violência. A cidade não é o que está para além das violências cotidianas e das violências estruturais, ou seja, das violências que afogam. Né? Isso é central. E agora, um último ponto também, para que nós possamos entrar aqui no debate, é dizer o seguinte: eu falei aqui de Estado, muito foi falado aqui sobre. Falou de Estado, a gente falou de Estado, falou de polícia, falou da lógica da militarização, a militarização quanto lógica, enfim, quanto um modo de exercício dessa violência para a manutenção de uma determinada ordem. Mas eu quero dizer o seguinte: eu falei do Estado e da legalidade, mas o Estado, ele não se move só na legalidade, isso é um ponto importante.
para entender Estado, para entender a relação entre Estado, legalidade, mas também entre Estado e ilegalidade. Porque, como falamos, o que rege a lógica do poder estatal e da forma Estado não é a política que entende como decisão do cidadão, democraticamente, aquela coisa que a gente acredita. O que rege isso são as exigências do capital. E, portanto, a professora te falou de estado de exceção, né? Que é um conceito que a gente tem usado muito. Na verdade, o estado de exceção é a regra do capitalismo. É esse o ponto fundamental. Toda vez que a legalidade esbarrar nos limites da reprodução do capital, isso se dará também por uma série de contingências, se dará também pela tudo que a gente chama de crise. As crises do capital, elas vão estendendo, elas vão fazendo com que se retraiam os limites da legalidade. E limites que serão rompidos sempre que houver a necessidade de se implantar medidas para garantir essa reprodução. Exemplo, falamos aqui da Lei Geral da Cota, nós podemos também falar de uma série de exemplos cotidianos. O exemplo maior é a própria atuação da polícia. A polícia mata desenfreadamente, absurdamente, de qualquer jurista, ou pelo menos aqueles juristas, né, que vamos pensar, um jurista mais bonzinho, com os direitos humanos, né? Então ele vai olhar e fala assim, bom, ele vai olhar e fala, poxa, a atuação da polícia brasileira, sistematicamente, e se ele for mais ainda para a atuação das polícias, ela sempre falta com um padrão de legalidade, só vai estar acontecendo nos Estados Unidos. O que aconteceu nos Estados Unidos depois, depois que mataram o rapaz, ou seja, se instaurou praticamente um estado de sítio, né? Em que se não podia, não era possível tirar foto, as pessoas eram presas, tiravam fotos da atuação policial. Ou seja, isso a gente está falando, né, que a gente falou agora, um estado centro, né, do centro do capitalismo. O interesse não é o centro, obviamente, no centro, como a maior estabilidade, as cidades, né, e os estados mais militarizados, onde estão as grandes empresas, o centro do capital, eles têm mais estabilidade, portanto, a lógica da militarização não aparece com tanta frequência. Os países chamados de periféricos, a violência, a exploração se dá num nível tal que isso aparece de forma comum, aparece de forma clara. Então, veja, a gente tem que olhar para assim, bom, uma polícia que mata milhares, né, de jovens, sendo que 77% desses jovens são negros, essa polícia age na plena legalidade. Só que essa não é a questão. Porque, veja, essa polícia vai continuar agindo assim, às margens da legalidade, e se isso criar um tensionamento muito grande, não tem dúvida. Vai haver todo um movimento, por exemplo, que vai querer diminuir a maioridade penal. Então a gente tem que ter esse movimento todo junto, ou seja, crise econômica. Nós vivemos num tempo em que as pessoas são absolutamente descartáveis. Essas pessoas são os maiores alvos do direito penal. E quando houver a morte dessas pessoas por conta de ilegalidade, né, porque veja, um policial vai preso, dois vão preso, isso aí não é problema, isso aí não é questão. Ainda que haja isso, essas pessoas vão continuar morrendo. Porque são pessoas que são descartadas e pessoas descartadas. E aí nós temos que juntar isso também com crise econômica, ajuste fiscal, diminuição da maioridade penal, privatização do presídio. Essas pautas, elas estão todas juntas. E obviamente que as pessoas reagem a isso. Mas se elas reagem, elas não reagem contra grupos ou contra empresários. De maneira específica, elas reagem contra a lógica da reprodução do capital. E por isso, as forças, os aparatos do Estado, representados pela polícia, vão reagir violentamente em relação a isso. Nesse ponto, eu tenho que dizer o seguinte. Se fala, portanto, duas coisas que são ditas, né? Primeiro, a gente pensar uma nova polícia, né? Uma nova polícia, ou então pensar no fim da polícia militar, né? Na verdade, como eu disse, não é a organização, mas é a própria lógica de atuação, a lógica do inimigo. E quando tem crise, o inimigo não é só externo, é o inimigo interno também. O que é só as
pastor, os senhores acompanham isso, ligarem os programas, os programas do fim de tarde, na televisão, onde todo momento se fala, né, dessa criminalidade galopante, como os criminosos, né, ameaçam a família, a tradição, a propriedade, como é absurdo, né, o mundo está perdido, os costumes, aí entra também essa loucura, né, essa coisa assim, religiosa. Então, veja, isso, tudo isso serve para quê? É uma produção, de alguma forma, da vida cotidiana que vai legitimar. Portanto, uma violência cada vez maior no período de crise. Então, a primeira coisa é essa, ou seja, pensar militarização não só como a lógica da instituição para fora, mas também para dentro, ou seja, eu vou criar um inimigo interno. Esse é o ponto. Segundo ponto, que é o último ponto, é que talvez pensar uma nova polícia implicaria pensar também uma nova cidade, mas nós vimos que a lógica das cidades ela está vinculada a uma lógica que é muito maior, muito mais complexa, que é a própria lógica da força militar, a própria lógica do capitalismo. Nesse sentido, pensar uma nova polícia e pensar uma nova cidade, talvez seja pensar mais do que isso, pensar um novo mundo, pensar a superação desse mundo, pensar a superação das condições com que nós construímos esse mundo. Resumindo, meus caros, só é possível pensar uma nova cidade, e talvez nós nem chamemos mais cidade, porque vai virar outra coisa, né, que nós não vamos reconhecer, e a gente não sabe como é que vai ser isso, é pensar também na superação do capitalismo. Muito legal. Estão chegando muitas perguntas mesmo, como vocês podem perceber. Eu vou tentar agrupar um pouco aqui por assunto. Bom, pegando um gancho no final da fala do professor Silvio, é a questão da militarização. E aí tem uma pergunta que eu acho do Lucas, que eu acho bem interessante. Ele coloca para o Guaraci, mas Silvio, também fica à vontade, Raquel, quem quiser responder. Que o Lucas fala assim: Guaraci, já que não existe uma polícia ideal, mas sim adequada a um contexto social, qual seria a polícia adequada para o caso brasileiro e se ela poderia ser única e nacional em um país tão vasto? Mas tem outras questões que também colocam aí mais especificamente a questão da militarização. Como pensar uma ideia de segurança civil, que não seja uma ideia de segurança militarizada, e as dificuldades de um processo de desmilitarização? Quais são as resistências a esse processo? Enfim. E aí eu mesmo já coloco, assim, seria possível, uma pergunta que aparece também, isso, a desmilitarização é possível e a desmilitarização seria, digamos, essa não sei se chamar de panaceia, talvez um pouco forte, mas seria, digamos, resolveria todos os nossos problemas? Bom, é difícil falar aí, vamos pensar. Eu vou apresentar uma receita, porque a questão é a seguinte, aí eu vou estar dando minha opinião. E é o que eu vim trazer aqui, que a gente precisa discutir o assunto. Mas, eu, particularmente, sou favorável a polícias civis. Ponto. Não estou falando que eu sou favorável à polícia civil que nós temos. Eu entendi. Polícias de cunho civil. Porém, o que a gente fala aí? O que a gente quer falar quando fala em desmilitarização? Para a maioria das pessoas, se tirasse o militar da polícia, tirasse o nome, já estava bom. A maioria da pessoa não vai perceber o que é na prática. Você tem algumas coisas que ajudam a dar essa distinção, essa diferenciação do policial para com a população. Uma delas, bom, controle, ainda que pequeno agora, mas o controle que o Exército ainda tem através da IGPM, Diretoria Geral das Polícias Militares, e do fato de que as polícias militares são reserva automática do Exército. Uma coisa é, todo lugar a polícia é reserva do Exército em caso de guerra no exterior. Isso é uma coisa. A nossa Constituição só fala que é reserva. Tá? Bom, então, na verdade, você teria que, do meu ponto de vista, tirar essa dependência do Exército. Aí, inclusive, as polícias vão poder se organizar de forma diferente. Porque você precisa ter soldado, cabo, primeiro, segundo, terceiro sargento, aspirante, subtenente, tenente, capitão, major, tenente, coronel e coronel. Por que precisa ter essa hierarquia exatamente? Porque é copiada do Exército. Certo? Então, determinadas coisas, você tirando esse vínculo automático com o Exército, você já melhoraria. Inclusive,
do ponto de vista de vários policiais. A maioria dos policiais, dos soldados, é favorável a que a polícia não seja militar. Agora, a grande maioria dos oficiais é favorável que permaneça militar. Tá? Funciona assim. Quem manda quer continuar mandando. Quem obedece não quer continuar obedecendo. É, isso é uma coisa. Outra coisa é, precisa mudar a regra interna, o código disciplinar. O código disciplinar das polícias militares é militar. Há uns 20 anos atrás, teve uma mudança no código, mas só para vocês terem uma ideia, 20 anos atrás, já durante o período democrático, tinha uma regra que dizia o seguinte: se o soldado estiver sentado no ônibus e entrar um oficial, ele tem que levantar e ceder o lugar ao oficial. Isso é uma bobrinha total. Certo? Inclusive, porque mesmo naquela época o oficial já não andava de ônibus, andava de carro. Então, é uma bobagem. Bom, então você tem que mudar as regras. Primeiro, porque as regras são antigas, são do período do regime militar, muitas delas ainda. E segundo, porque dão uma formatação militarizada, um espírito militarizado para a polícia. Terceiro, ponto. Então, nós temos só para retomar: IGPM, a questão das regras, né? O código de disciplina. Em terceiro lugar, acabar com a justiça militar. Porque acontece o seguinte, depois de muito custo, há uns 15 anos mais ou menos, quando o policial mata na rua, ele é julgado como todo mundo, é julgado pelo tribunal do júri. Ok? Mas o resto não. Se for um crime de espancar, se ele espancou, se ele extorquiu, ele vai ser julgado pela justiça militar. E a auditoria militar, que alguns militares não concursados, são oficiais, são conduzidos para a auditoria militar. Então, você tem o capitão X que está lá na auditoria militar, assim como tem o juiz togado, mas tem o capitão X também. Então, vejam que isso aí é uma coisa meio complicada, porque cria uma regra diferente. E a ideia da cidadania é sermos iguais mesmo. Não é que cada um vai ter a sua justiça específica. E se os senhores derem uma olhada, vão ver que a Polícia Militar de São Paulo manda muita gente embora todo ano. As polícias militares, dos estados maiores, os mais fortes, as polícias militares mandam gente embora. Mas normalmente é por quebra de disciplina, não é por aquilo que tem feito com o público. E também vocês vão ver que a maioria dos que são mandados embora, grande, mas assim, disparado, não são oficiais, são soldados. Não são sangue azul. Certo? Então, se você tirar essas três coisas, você já quebra um pouco da ideia do militar separado da população. Se os senhores não sabem, tem um ditado aqui na Pira de São Paulo, que fala o seguinte: paisano é bom, mas tem muito. Por aí vocês veem que tem nós, os militares, e os paisanos, que são os outros. Certo? Essa ideia impede que você tenha uma aproximação, por isso a sociedade. É claramente impede. Enquanto você não tirar esse espírito, você não vai conseguir uma aproximação. Bom, a outra coisa quanto às dificuldades, é, gente, primeiro que você tem um lobby violento. Toda a polícia militar tem um oficial que é embaixador em Brasília. Né? Normalmente coronel aposentado, alguma coisa assim. Então ele vai, a associação dos oficiais mantém ele em Brasília para fazer lobby. Durante a Constituinte, foi o segundo lobby mais poderoso. O primeiro era o DR, o União Democrática Ruralista, e o segundo era da Polícia Militar. Era quem tinha mais gente lá em Brasília naqueles momentos que interessavam que eu voltar com esse relativo a eles. Então, você tem uma dificuldade política muito grande. Então, mas além do lobby das polícias, da Polícia Militar, você tem aquela coisa de conservadorismo geral na nossa sociedade. Um conservadorismo que está, não vou mexer nisso, para que mexer nisso, está bom assim, olha, teve aquela coisa, mas já passou. Isso nós temos que acabar, senão a gente muda. E, vejam só, funciona tudo assim. Tem uma crise na polícia, aconteceu um desastre, fizeram uma bobagem, uma barbenagem muito grande, que deu na imprensa. Durante uns 2 meses aparece na imprensa, depois desaparece. Enquanto está na imprensa, aparece um monte de projeto de lei, disso, de aquilo. Depois, some da imprensa, nenhum parlamentar mais vai discutir isso. Se você conversar com os governadores, eles vão dizer o seguinte,
maioria deles, enquanto estava no Ministério da Justiça, eu ouvi vários falando isso. Eu preciso da Polícia Militar. Porque a Polícia Civil, se entrar em greve, ainda mais porque as polícias estavam fazendo muita greve, a Polícia Civil, se entrar em greve, porque acontece que as pessoas não vão poder registrar queixa, não vai ter investigação, mas quando a Polícia Militar para, começa a bagunça, a cidade vira uma bagunça. Então, eles veem a Polícia Militar como mantenedora da ordem, principalmente. Não é a prevenção do crime que está sendo discutido, não, é a manutenção da ordem. Tá? Então, para você ver, os parlamentares não estão muito afim de mexer, os governadores também não. A sociedade não se manifesta, ou se manifesta em uma proporção pequena. Se os senhores forem ver, vamos pegar a periferia. Periferia, eu morei no Campo Limpo, tá? Morei no Taboão da Serra, morei em vários lugares, já dei aula em favela, já fiz pesquisa em favela. Quando eu era, há 25 anos atrás, quando eu fui policial, já dei cana em favela, passei metade da minha vida lá. Acontece o seguinte, os jovens não gostam de polícia, ponto. Isso é uma coisa normal da juventude. Não interessa se a polícia é bom ou ruim, ele não vai gostar porque é aquele conflito normalmente, né? O jovem não quer saber da autoridade e a polícia, principalmente a polícia fardada, simboliza essa autoridade em cima dele. Agora, você vai pegando o pessoal com mais de 40 anos, já vão se acostumando, eles já estão mais conservadores, não querem muita mexida naquilo, são eles que vão dar queixa no distrito, não são os jovens. Os jovens só vão dar queixa no distrito quando acontece alguma coisa grave. A pessoa de mais idade vai, por qualquer motivo. Então, gente, você tem essas coisas que fazem com que seja difícil uma mudança. Eu acho que essa é a pior. Porque muda. E combater a coisa militar, combater o lobby deles, é uma questão política. Lobar o Congresso, os governadores, também é uma questão política. Desde que haja consenso na sociedade. Mas como não há nem consenso? Não é nenhum consenso, é uma maioria razoável. Mas não, como nós estamos muito longe disso, a maioria quer deixar como está para ver como é que fica. Então não vai mudar tão já. Aproveitando aqui uma outra questão, tentando agrupar aqui algumas questões que chegaram principalmente para a Raquel, mas enfim, acho que a gente pode entrar nessa discussão também. Não tem nome, mas a pergunta é. Qual a consequência dos enclaves fortificados na vida dos cidadãos nessa cidade em que são corredores públicos para ligar espaços privados? Essa é a questão. Mas tem outra questão que também junta, que eu acho que a gente pode tentar relacionar, que é o problema quando esses enclaves privados eles são, digamos, incorporados em um programa público, como é o caso da Minha Casa Minha Vida, e que, no caso do estado do Rio de Janeiro, a pergunta até coloca isso, todos, 100% dos conjuntos construídos estão ou sob o domínio do tráfico ou da milícia. E enfim, como resolver essa questão? Eu queria tentar articular um pouco isso, e acho que incluindo ainda um elemento que já apareceu aqui, que essa questão, eu sei que você já trabalhou com isso, que é a questão da exclusão territorial, como é que essa exclusão, depois pode relacionar essa exclusão territorial com a violência, porque, de certa forma, a Minha Casa Minha Vida ele reproduz um modelo de exclusão territorial. É a reprodução, né, dessa mesma lógica. Então, se for complexo, falar um pouquinho sobre isso. Bom, vamos começar falando um pouco da questão dos enclaves, né? A consequência de uma cidade fragmentada tem duas consequências. A primeira, talvez a mais importante, é o oposto dela, ou seja, o fato da desconstituição dos espaços públicos. Mais do que a constituição dos enclaves, a desconstituição do espaço público, a desqualificação, o abandono e o fato, né, como você colocou, dos espaços públicos, na verdade, são corredores de ligação entre espaços privados. Por que que é grave a desconstituição dos espaços públicos? E aí é um ciclo vicioso, porque quanto mais os espaços são abandonados, inclusive pelas classes médias e pelas elites, mais eles ficam abandonados, e quanto mais eles ficam abandonados, mais eles se degradam, então mais são abandonados pelas classes médias e pelas elites, e aí entra numa situação onde nos espaços públicos ficam apenas as pessoas abandonadas, são os espaços
degradados, abandonados, que vão então também ser o lugar das pessoas abandonadas, né? Então, as pessoas que têm as situações de pior vulnerabilidade social, mental ou fragilidade, né, são aquelas que acabam ficando pelas ruas, né, por esses espaços públicos. Então, tem uma relação muito forte no fato de que a presença dos enclaves degrada o espaço público. É essa. E o fato de degradar o espaço público, desconstituir o espaço público não é só um sentido, uma metáfora do espaço público, ele é a materialidade do lugar público, é o lugar por excelência do encontro, do heterogêneo, da troca, da possibilidade da relação entre os diferentes, portanto, da possibilidade da criação, da possibilidade do conflito, porque é do conflito e do confronto dos diferentes que também sai a possibilidade dos avanços. Então, você tem uma questão ali de aprofundamento da segregação e da getificação da vida, né? Em que as pessoas ficam reduzidas a uma vida simplificada no próprio gueto, infantilizada no próprio gueto, numa simulação de cidade que não é cidade, né? A praça da alimentação, né? A rua do shopping, não é praça aquilo, né? Não é rua, tem que lembrar isso. É outra coisa, é uma espécie de infantilização daquele lugar da pracinha, da ruinha, do vazio, né? A praça, a rua é outra coisa. Então, gente, não ter esse lugar, não ter esse espaço, ou isso está bloqueado, ele também tem um sentido político bastante importante. Não é à toa que hoje, entre os movimentos, as insurgências, as rebeliões, os questionamentos que estão acontecendo nas cidades em geral, nas cidades brasileiras em particular, a apropriação do espaço público está sendo um movimento muito importante. A negação do enclave, né? É o ir para a rua, que é ficar na rua, né? Em São Paulo hoje, por exemplo, isso é uma coisa muito forte, né? Tem calçada ali na Avenida Paulista, não dá nem para passar, porque todo mundo resolveu se instalar lá e ficar e viver ali mesmo, na calçada, na rua, na praça, em todos os lugares. Hoje estão cada vez mais lotados e cheios de gente que quer estar lá. E quero estar lá nesse momento e para o grau de privatização e securitização que a gente foi na nossa cidade. Simples estar lá já é muito revolucionário, já é uma ruptura importante com essa cidade e, portanto, é também uma tentativa de retomada da polis, do espaço público, da dimensão pública da vida, né? Então, acho que isso em relação a isso. E não é à toa que o programa Com Minha Casa Minha Vida exige que a forma das casas e dos apartamentos seja o condomínio fechado. É uma exigência da normativa do programa, fazer o condomínio fechado. Então, essa forma é uma forma que se expandiu para virar norma, mas isso já é próprio planejamento urbano, é normativa, a ordem jurídica, né? A regulação urbanística que faz parte da ordem jurídica, ela é a imposição de uma forma de vida, de uma forma de organização do território que nasce a partir das elites e para elites e que se transforma em norma para o conjunto da sociedade. E ela serve, ela tem uma dupla função, né? Então, o condomínio fechado nasceu como condomínio fechado bacana dos ricos, o condomínio fechado, então, se impõe como norma para todos, é ele que vai, é dessa forma que vai acontecer, e aí a gente tem uma dupla função. Uma função de estabelecer essa norma é classificar o que está fora da norma. Então, na hora que você define o que é o assentamento popular, todos os assentamentos populares, as ocupações, as favelas, os loteamentos, organizados ou não,
são espaços autodefinidos, autogeridos por aqueles que construíram ali. E é a existência de uma norma que diz assim, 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 assado, que faz com que eles sejam ilegais ou irregulares. Não tem nada de ilegal em si ou irregular em si. É a norma do precisamento que define que aquela outra forma, que é uma, simplesmente uma outra forma de organizar o espaço, com outro tipo de vínculo da pessoa com o território que não é a propriedade privada, é outra forma, é a posse, né? Essa é irregular, é ilegal. Né? Então, também, para isso, ela serve. E, finalmente, a história da, a história da relação das milícias e o tráfico nos conjuntos do Minha Casa Minha Vida, está muito presente no Rio de Janeiro, mas não apenas nós, em pesquisa de campo que nós fizemos, encontramos isso também em Campinas, encontramos em vários outros lugares do Brasil, sobre menos milícia, milícia mais Rio de Janeiro mesmo, mais tráfico. Aí é uma inacreditável, incrível essa história, porque se a gente for olhar como a sociedade se relaciona com as favelas, naquele sentido que eu falei, que era a favela que mora a violência, como se brotasse assim, do chão da favela, bandido, marginal, traficante, por conta daquele espaço anômico, por conta daquele espaço desorganizado, desestruturado, fora da norma. Ora, então você propõe a ordem do mercado, Minha Casa Minha Vida, com as casinhas certinhas, ordenadinhas, propriedade privada, contratinho assinado, o tráfico está lá. Ah, não brotava nas favelas? Não era isso que acontecia? Então, a gente, esse exemplo, né, do que está acontecendo com os consumos do Minha Casa, mostram muito claramente, né, essa maquinaria simbólica de relacionar o espaço dos assentamentos populares com os espaços anômicos, marginais, estigmatizados, quando, na verdade, as questões que estão colocadas ali, que estão colocadas ali, como estão colocadas no conjunto do Minha Casa Minha Vida, como estão colocadas em relação a pessoas que estão na rua, são questões de natureza muito mais complexas. Tem a ver com uma extrema desigualdade e com uma falta absoluta de uma política capaz de cuidar das pessoas e das questões, da complexidade das questões que estão colocadas naquele espaço, econômicas, sociais, mentais, enfim, fragilidades de todo tipo que absolutamente não são cuidadas e, enfim, são tratadas como se fosse uma anomia social. Então, a gente pode inverter esse raciocínio, né? Se, nesse sentido, os assentamentos populares e as ocupações são o contrário dos enclaves também. Mas elas se contrapõem no sentido de que são espaços também autodeterminados e auto-organizados, que se contrapõem a essa ordem do mercado. Tem uma questão aqui para o Silvio, que eu acho interessante, que é a pergunta não está sendo assim, mas eu acho que é interessante. Pergunta como se você vê uma relação entre a violência policial e a crença quase revanchista de que o direito penal, a punição e a cadeia são soluções para a violência. Se você puder falar um pouco sobre essa relação entre o punitivismo e a violência policial. Sem dúvida, né? Eu costumo dizer, e falo isso claramente, sabendo do tipo de mundo que a gente vive, que a existência do direito penal é a prova mais viva de que a humanidade não deu certo. Sem dúvida alguma, faz esse direito penal. É isso. Eu acho que um dia, né? Será ao pé de uma estrela. Ele falou, olha só o que eles fazem, né? Eles não se entendem, prendem pessoas, deixam as pessoas na cadeia e tal. Vão embora dessa gente, é muito perigosa, né?
posso me engano. Mas, na verdade, é o seguinte, essa coisa do politicismo e da violência policial está dentro daquilo que nós falamos agora, da produção ideológica também da violência. Porque, vejam, mais uma vez, em todos esses programas de televisão no final da tarde, o que nós vamos encontrar? O sujeito, ele não vai dizer diretamente assim, ele fala assim, poxa, a polícia tem que ir lá e matar mulheres, tem que ir lá e destruir. Não, o que ele defende são leis mais duras. Né? São leis mais duras, ele quer mais legalidade, ele quer leis mais duras. O que significa o sentido de dizer? Ele quer a criação do espaço dentro dos limites da legalidade para que a violência se torne legítima. Mas uma violência, como a senhora muito bem lembrou em relação à questão desses projetos que são vinculados às classes populares, aos populares, às pessoas mais pobres, esse alargamento, né, da possibilidade do uso da força, sempre para legitimar algo que já existe na sociedade para proteger aqueles que perpetuam a violência cotidianamente. Então, sem dúvida alguma, um discurso punitivista com mais direito penal é sinal mesmo que a gente não consegue avançar para além dos limites de uma violência e que é revanchista, mas tem uma outra lógica aí. Porque, veja, o direito penal, ele também, ao mesmo tempo, institui uma espécie de, vamos dizer assim, de equivalência, né? O direito penal é equivalência. O que eu retiro da pessoa no direito penal, né? Eu retiro tempo, né? Retiro tempo, fundamentalmente. Eu retiro a pessoa do tempo de convívio social, coloco ela num lugar, e é um lugar, vários autores já falaram isso, Foucault, especificamente, né? É um lugar em que a pessoa, ela não vai ficar lá dentro da cadeia, né, para se tornar uma pessoa melhor, ela vai ser uma pessoa muito pior, né, do que a sociedade acha que ela é. Só que, veja, esse cálculo do pior, ele já está dado. Porque é essa pessoa, por exemplo, que vai fazer, que vai legitimar ainda mais o processo de violência, porque vai estar no outro da marginalidade, que vai ter um carimbo na testa de que um dia passou no sistema prisional. Então, esse vai ser a principal vítima da violência. Vai haver toda uma cadeia de perpetuação da pobreza, da miséria, a partir desse evento. Então, veja, realmente, a pergunta vai no sentido correto, a busca, né, pelo punitivismo, o aprisionamento, está dentro dessa lógica de produção de uma ideologia que vê na violência, né, uma violência que tem que ser legitimada pela legalidade, a única saída para manter esse tipo de sociedade, esse tipo de ordem, e a gente está aqui exatamente para tentar pensar nas maneiras de superar. É isso. Gente, o tempo já está mais ou menos acabando, então eu acho que é legal dar uma oportunidade ainda para todo mundo falar. Tem duas questões que apareceram aqui várias vezes, então eu vou colocar as duas questões e os debatedores decidem se vão responder as duas, uma ou enfim, ficam à vontade. Uma coloca a questão da expansão da segurança privada no Brasil, desde a sua criação em 1969, e assim como os gastos do Estado com segurança também cresceram, e, no entanto, os índices de violência também cresceram, sobretudo no Estado de São Paulo. Pergunta sobre uma relação entre esses fatores. Uma outra pergunta fala sobre as implicações de você usar forças privadas, digamos, né? Empresas privadas para cumprir funções públicas. Isso é uma questão sobre segurança privada. E a outra é sobre a guerra às drogas. Enfim, pergunta a posição da mesa especificamente sobre a legalização da maconha e faz um comentário sobre as guerras às drogas que acaba se confundindo com uma guerra aos jovens, negros, pobres. Enfim, aí eu deixo aí a mesa à vontade para responder as duas ou uma. A gente tem, cada um tem 2 minutos, mais ou menos. Segurança privada, está funcionando? A segurança privada, nasceu em 69, nasceu com um objetivo muito específico: segurança bancária. Tá? E ela nasceu meio estranha, porque ninguém tinha efetivo para fazer isso. Então, quais as empresas que assumiram a segurança privada? Trabalhavam com limpeza. Eles pegavam o pessoal no mesmo contingente,
pessoal totalmente preparado para a segurança. Certo? Se vocês terem uma ideia, a maioria dos gerentes de banco, vamos pensar para aquilo que foi constituído originalmente, a maioria dos gerentes de banco preferia não ter gente armada lá dentro. Porque se houver um tiroteio e acertar um cliente, é muito pior do que levar o seu dinheiro do banco. Estou falando em termos financeiros, estou falando em termos morais, emocionais, humanos. Mesmo para o gerente, que para ele vai ser horrível se matarem o cliente lá, a carreira dele foi para o vinagre. Certo? Então, a ideia de ter um sujeito, normalmente, mais despreparado, preparação da polícia não é oitava maravilha, todos nós sabemos disso, mas tem uma diferença, você passar 6 meses sendo preparado e 3 dias. Tem algumas empresas privadas que você passa 3 dias, 1 semana, 2 semanas, e algumas que passam mais tempo, mas tem algumas que são isso. Quando eu estava na USP recentemente, cuidando da segurança do campus, tem uma discussão, aliás, interessante lá na USP, que a atual direção é muito favorável a privatizar toda a segurança do campus. Porque na USP tem uma coisa que chama guarda universitária, que é desarmada, que são funcionários da USP que fariam o trabalho de segurança, chamando a polícia quando houvesse casos mais graves e tudo mais. Mas eles querem pôr a segurança privada só. Pois bem, para que serve a segurança privada, né, lá na USP? Para tomar conta de portaria. Nós entendemos uma tentativa de estupro enquanto eu estava lá, que aconteceu a 10 metros da guarita. Tinha 2 vigilantes privados lá e não saíram. Não é minha área. Eu só trabalho daqui para dentro. O que acontece do lado de fora não é comigo. A mulher tem que se virar na tentativa de estupro. Por quê? Porque é esse tipo de preparação, esse tipo de exigência que se dá. Certo? É evidente, você vai encontrar, você apela para a segurança privada, você vai pagar muito menos. Portanto, você vai exigir muito menos também. Então, não adianta a segurança privada, com portaria. Fora isso, não adianta. Se vocês pensarem nos clássicos da... Isso é uma coisa antiga, eu dava aula de teoria política clássica na Escola de Sociologia Política. Mas se você pensar nos clássicos contratualistas, pensar no Locke, no Hobbes, eles dizem a mesma coisa. Para que as pessoas se juntam em agrupamentos? Se juntam para garantir a segurança. Ou seja, a coletividade daria mais segurança para as pessoas. Esse é o início tanto de um como de outro. Agora, quem daria segurança? A coletividade se junta para contratar alguém, pagar mal e pôr ele para fazer o serviço que ele não vai fazer? Não é isso, não adianta. Essa é uma tendência muito grande da privatização. Ela não funciona, certo? Funciona para ricos. Eles têm guarda-costas muito bons, muito bem treinados e tudo mais, mas para nós, não. Eu queria só lembrar que a segurança privada é uma das dimensões bem importantes daquele complexo industrial militar, né? Pensando nas tecnologias, né, de controle, nos sistemas de câmera, no aparato, nós estamos falando de muitos artefatos, nós não estamos falando apenas daquela figura que fica ali parado fazendo a segurança, nós estamos falando de sistemas. E tem uma comunicação muito grande entre o desenvolvimento desses sistemas no âmbito privado e o desenvolvimento desses sistemas no âmbito militarizado e uma relação e os experimentos também que são feitos no âmbito desses sistemas privados antes de serem generalizados. Por exemplo, vou dar um exemplo para vocês, isso não é da arquitetura, não, tem um preço para isso. As câmeras, os sistemas de câmeras, que nasceram dentro da segurança privada e que agora estão sendo instalados nas ruas, nas praças. Então, ele sai desse âmbito para ganhar o âmbito do espaço público da cidade. Então, eu vejo uma relação muito grande entre essas duas coisas e como as duas fazem parte desse complexo industrial militar na sua relação com o complexo imobiliário financeiro, né? É dali que a gente vai entendendo as relações entre eles. E em relação às drogas, eu acho que, evidentemente, já está
estamos atrasados na descriminalização da maconha, me parece absolutamente essencial transitar nessa direção. Eu não consigo entender como o álcool, que é uma droga pesadíssima e que mata, e que provoca acidentes e todas as loucuras, é absolutamente livre, liberado, tudo leve e solto, né? E drogas como a maconha não são também liberadas, e acredito, de fato, que a liberalização pode ajudar a incidir sobre algumas das perversidades que existem no tráfico de drogas, evidentemente não tem. Sim, você é muito bom. O Wallace lembrou uma coisa interessante aqui, que é importante para a gente pensar numa questão muito atual, uma questão urgente. Ele disse a respeito de como a segurança privada foi gerada a partir da necessidade de prestar segurança para o sistema bancário, para os bancos. E como isso tem uma relação direta com isso, foi sendo uma absorção dos trabalhadores, uma absorção dos trabalhadores de limpeza. Agora é interessante notar que a gente está discutindo hoje terceirização. E por acaso a regulação da terceirização é feita a partir de uma súmula, né? Porque a gente sabe que súmula é uma decisão judicial, ou seja, é a formalização de um conjunto de decisões judiciais que são tomadas regularmente pelo tribunal, e o tribunal fala assim, ó, está chegando a tanto problema isso aqui, ele vai fazer o seguinte, vamos dar uma declaração de que se o caso chegar aqui, a gente já vai julgar desse jeito. Então eles fazem uma súmula, né? A súmula seria a declaração oficial de que existe uma jurisprudência, ou seja, que existe já um conjunto de decisões que expressam uma decisão uniforme e constante no tribunal. A prestação é regulada a partir de uma súmula, né? Uma decisão judicial do Tribunal Superior do Trabalho, né? Que diz o seguinte, olha, só pode terceirizar serviço de segurança e limpeza. Por acaso, só pode terceirizar segurança e limpeza. Só que é o seguinte, antes da crise do capital, quando eu falo de crise do capital, eu quero dizer, não entendeu o que é crise, o senhor David Harvey teve aqui, então ele sabe muito bem o que é crise, ele deve ter falado muito bem para você. Ele paga os pressupostos da chamada desregulação, então falar de crise é falar, por exemplo, no momento em que o capital ele não consegue manter as taxas de lucro, portanto ele se reorganiza, ou seja, há uma mudança na estrutura produtiva, o que também tem que necessariamente levar a uma mudança nos modos de regulação institucional. Né? Tem que mudar o quê? Tem que mudar o modelo de segurança, né? Porque as pessoas, como é que... Bom, se a taxa de lucro está caindo, só tem duas formas de aumentar, né, você colocar essa taxa no mesmo nível. Né? O velho do século XIX, que embargou a gente gosta tanto, já nos ensinou há muitos anos. Né? Ou seja, como é que funciona isso? Ou eu aumento o tempo de trabalho, fazendo o sujeito trabalhar mais, ganhando a mesma coisa, ou eu mando ele para a rua e substituo por tecnologia. Só que isso, bem, isso não é uma questão tranquila, passiva. Se eu não reagir, vai ter protesto, vem para a rua. A fome ela se levanta, a miséria se levanta profundamente. E aí, então, é necessário, portanto, criar mecanismos institucionais para lidar com a miséria. Né? E um mecanismo mais cru, menos sofisticado, que é a bala. Porrada. É um mecanismo menos sofisticado para lidar com esse tipo de problema que vai ser gerado a partir do que a gente chama de crise aqui. Pois bem. Então, a gente tem que entender essa questão, por exemplo, da segurança, da terceirização, da privatização da segurança, e que agora vai além da segurança, como um momento em que eu estou no meio de crise, o capital é portador de crise, né, desses problemas, dessas dissociações vão acontecer. Então, nesse sentido, o que eu tenho que fazer? Eu vou começar a pagar menos, eu vou reestruturar a produção agora, ou seja, eu vou restringir o consumo, produtos cada vez mais caros, cartão de crédito, capital financeiro dominando tudo, e isso vai causar problema. E aí, qual que é a ideia? A terceirização, ela já acontece fora dos termos colocados pelo Tribunal Superior do Trabalho, fora da legalidade. Acontece que capitalismo quer o quê? Estabilidade, previsibilidade. O sujeito não quer ter que ficar contando com o juiz e promotor toda hora. Porque, sabe,
gente aí é viável, porque está composto cada vez um processo capitalista que ele quer. Ele quer segurança. Então, é o seguinte, ao invés de a gente ficar contando com as sortes, né, contando com a ilegalidade, vamos lutar por dentro do Estado, porque reprivatizar as forças do Estado, e quando o capitalista, o melhor capitalista do mundo, sabe qual é? Com o sujeito, está pouco ligando para quem está tomando conta do Estado. Pode ser um empresário, pode ser um operário, pode ser quem for, porque as coisas vão continuar funcionando como antes. Não vai mudar absolutamente nada, esse é o capitalismo que tem. Mas veja só se os grandes empresários norte-americanos, os grandes capitalistas, querem ser presidente do país deles. Só se o sujeito for um aventureiro, não sabe o que fazer. Aí ele fala assim: ah, eu tenho carta carente, muitas pessoas gostam de mim, ele vai lá e se candidata. Fora disso, né, tem muito encaixe aqui em São Paulo, inclusive, né, que você não tem o que fazer, o cara fala assim: ah, eu vou me candidatar, você é vereador, né? Mas veja, o cara que é presidente está pouco se lixando. Então, quando tem esse processo de reprivatização do Estado, quando o capitalista ele mesmo, ele quer tomar conta do Estado, ele dirigindo o Estado, é porque a coisa está muito ruim, está muito feia. Né? Então, notem que há um assalto por dentro, governo nacional, para estender as possibilidades de privatização. Ou seja, fala de terceirização. Fala de terceirização, certo? Fala de precarização do trabalho. Fala de precarização do trabalho é falar do sofrimento das pessoas pobres, das pessoas negras e das mulheres negras em especial, que são as mais afetadas de hoje. É? Então, é por esse motivo que a gente em defesa da vida, sabendo que a gente luta com a precarização, mas daqui a pouco vai vir uma coisa, vai vir outra coisa, e outra coisa, e outra coisa. Veja, o que a gente está fazendo é resistir, a gente tem que fazer isso mesmo. Só que a gente tem um horizonte, né? Tem que ter um horizonte. O que você está fazendo? A gente está aqui por causa disso. Essa hora da noite, olha só. Você está aqui essa hora da noite, isso aqui tem que ter um sentido. Qual que é o sentido de estar aqui? É, de fato, pensar na possibilidade de construir algo novo. A gente, pelo menos, se a nossa ação está bloqueada pelos constrangimentos culturais de uma sociedade como essa, a gente, pelo menos nós que estamos aqui, nós temos o dever, se é que nós queremos realmente uma mudança na sociedade, que talvez nós não vejamos, nós temos o dever de ter a radicalidade do pensamento. Temos que pensar as possibilidades de uma transformação radical nesse mundo. Então, veja, a gente está falando aqui, privatização, a professora Raga foi muito bem a respeitar a questão dos espaços públicos, né? E sobre espaço público, que eu acho importante falar, que eu tenho participado de uma série de discussões, em especial sobre questão política de cotas, nas universidades, enfim, com as populações quilombolas. Né? E as pessoas, veja, é legal ser bom estudo, mas a gente também tem que pensar a política. Chega alguém e fala assim para você: bom, nós precisamos democratizar o espaço, vamos fazer audiência pública. Onde? Olha, vai ser lá na Câmara Municipal de São Paulo. Né? Vamos fazer audiência pública. Tá legal. Que horas vai ser? Meio-dia, 2 horas da tarde. Vamos fazer. Então, a gente tem uma noção muito, mas muito distorcida do que é espaço público. Veja, a gente acha que o espaço público é espaço para determinar pela legalidade. Esse é o ponto. Então, a gente acha que a gente vai se reunir em espaço público, alguém que realmente quer transformar esse mundo, se você mora na periferia, mulher negra, privada doméstica, ela vai meio-dia para ficar discutindo orçamento participativo na Câmara Municipal de São Paulo. Então, note, a gente precisa começar, a gente luta pelas coisas, a gente vai lutar, né, para que essa cidade seja menos destruidora da vida das pessoas, a gente vai lutar pela vida, a gente vai lutar contra as situações de opressão, a gente vai lutar contra as pessoas que agredem LGBT, que agredem negros, a gente vai lutar contra isso, não tem dúvida nenhuma. Só que, veja, a gente tem que pensar, e esse é o nosso dever, em especial nós, que temos a possibilidade de estar aqui nesse momento. Nós temos que exercitar a radicalidade do pensamento, que mais do que isso é a radicalidade do fazer o mundo. Muito obrigado. Gente, obrigado, boa noite. Lembrando que amanhã, durante os intervalos entre 1 e 2 horas e 4 e 5 horas, vai ter roda de conversa livre sobre a cidade. Então, gente, então, de novo, amanhã, durante os intervalos entre 1 e 2 horas e entre 4 e 5 horas, vai ter roda de conversa livre sobre a cidade. Todo mundo bem-vindo no pátio de entrada, onde foi o credenciamento. Gente, obrigado, boa noite. Obrigado, Raquel, agora sim, Silvio.
Valeu, obrigado. Agradecemos novamente a presença de todos. Convidamos também para os autógrafos no térreo, acesso pelos elevadores, com a Raquel Ronick, Silvio Luiz de Almeida e Guaraci Mingardi. Retomamos a programação amanhã às 11 horas, com a última parte do curso Introdução à Obra de David Harvey e com as conferências às 14 horas, Que Cidade Queremos? Apontamentos para o Futuro da Cidade, às 17 horas. Bem-vindos ao Deserto do Capital, Crise Hídrica, Meio Ambiente e Capitalismo, encerrando às 20 horas, da Primavera dos Povos às Cidades Rebeldes, para pensar a cidade moderna. Mais uma vez agradecemos e tenham todos uma ótima noite.